sem marcação. Chegou agora três homens do Guarani. Bom passe pelo meu Luiz Fernando. Passou, tocou pro Rafinha, bateu pro gol, vai entrando e é gol! Camisa número 9. O passe do Luiz Fernando foi primoroso. Ele estava entre três marcadores. Olha a habilidade do Luiz Fernando. Fernando pelo lado esquerdo, César Sampaio, pelo time do Tiradentes. Aciona a jogada ali com o Lucas Nery para Luiz Fernando. Ele é muito rápido ali também pelo meio. Vai Luiz Fernando, vai progredindo, puxado pela camisa. E a falta marcada no ataque da representação do Tiradentes. Está aí o Luiz Fernando, camisa número 10. Carregou o time do Tiradentes, perigoso. É um jogador que vai afunilando, Não é isso? Não tem medo, vai pro drible, encara a marcação. Aí o Luiz Fernando, destaque desse time do Tiradentes. Luiz Fernando tá pelo meio. Passou para receber o Diego Paulista. Bola pro Luiz Fernando. Que bolão pro Ivonão, ingressou na grande área, vai bater pro gol, bateu a bola! Vira para fechar para não tomar o gol. Aí o Luiz Fernando, cruzamento, bola na grande área. Olha o toque de cabeça do Rafael, a bola passou pela zaga do Guarani. Chega ali, o zagueiro faz o corte, a bola sobra com Honda. Pode puxar contra-ataque, chega o Luiz Fernando. Consegue interceptar para... Tiradentes para cobrança de falta. O Jailson passou por ela. Luiz Fernando vai pra bola. Ó, boa cobrança, André Suma! Vai lá em cima! Pra espalmar e mandar pra escanteio. Pois é. Olha a cobrança do Luiz Fernando buscando o ângulo superior esquerdo do goleiro André Zuba. E o André Zuba foi lá em cima. Espalmou, mandou pra escanteio. Boa cobrança do camisa do Brutais do Tiradentes. Chegou perigo duas vezes. Mas você falava desde o primeiro tempo, Tom? Vamos acompanhar esse ataque agora do Tiradentes com o Luiz Fernando. Pelo lado direito, para tabelar com o Madalena. Recebeu de volta pelo lado direito. Vai tentar chegar ali de fundo. Já chegou. Vai cruzar pro gol. Cruzamento! Fechou o canga! Se tem comemoração, tem vinho São Francisco. Olha, Luiz Fernando cruzou. Rafinha de cabeça. Bola no chão, nos braços. We'll be right back.
Bruno Vinícius, rolou para trás para quem chega, o toque, clareou, Fernando, pé esquerdo, bateu! Fernando Gaúcho, vem atacando o Guarani, boa bola na frente, Pikachu, a lateral de velocidade, apoia forte, fez um dos gols no empate contra o Luverdense na rodada passada, jogador de bastante destaque, de bastante carisma também, né? Contra...